¿Cómo viven las personas que tienen un proyecto minero bien hecho cerca? Pues bien, en el capítulo de hoy conoceremos los testimonios de varios habitantes de Santa Bárbara en Brasil, donde se encuentra una de las minas de oro de Anglogold Ashanti Colombia, para que nos cuenten cuál es la dinámica y el día a día de este municipio. Yo soy José María Dávila y esto es Desde Adentro. Todo lo que somos, todo lo que hacemos y todo lo que sentimos, queremos que lo sepas desde adentro. Para mim, como avicultor, com mineração, muito bem-vindo. A mineração dá muito apoio aos avicultores sobre reserva, como a gente montar uns apiários, nos ajuda em tudo. Máquina para patrolar a estrada, para a gente chegar aos apiários, é muito bom. O relacionamento com a mineradora. Antes da, né, de ter a mineração, de ter, era difícil, você não tinha muito acesso, nada. Numa mineração chegar, trouxe muito conhecimento, muita coisa boa, né? Nos ajuda demais. Como as minhas crianças estudar, né? Como movimentar, nos ajudou demais as minerações. Não, não, de jeito nenhum. Ela nos ajuda, né? Pelas reservas legais para tudo, nos ajuda muito a mineração. Nossa, só pelo ter uma mineração, ter umas estradas bem patrulhadas, do jeito que tem jeito da gente movimentar. A mineração só nos ajuda, pelas reservas, não destrói, só nos ajuda. Então, para os avicultores, a mineração é muito bem-vinda. Como pudimos apreciar, la vida en Santa Bárbara es una vida tranquila, que también tiene diferentes sectores, como lo es la apicultura, el turismo y la minería. Es un referente y un ejemplo de que hacer bien todos este tipo de actividades le pueden generar un desarrollo y un bienestar para todas las comunidades.